Irmãos e irmãs, em cada Santa Missa, damos graças a Deus porque, em seu Filho Jesus Cristo, nos dá o dom da salvação. Também damos graças porque tudo o que somos e temos é dom de Deus. A liturgia de hoje nos convida a fazer a experiência da gratidão. Ela se manifesta na ação de graças, uma atitude de fé fundamental de toda pessoa diante do seu Senhor e Criador. Agradeçamos o seu imenso amor por nós. Deixa Jesus encher tua vida com seu Espírito e seu amor, encher teu coração de gozo e louvor. Deixa Jesus cuidar das coisas que te fazem infeliz e amarás o modo como a Bíblia diz. Oh, Cristo, meu Cristo, vem em mim morar. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Em Jesus Cristo, o justo, que intercede por nós e nos reconcilia com o Pai, abramos o nosso espírito ao arrependimento, para sermos menos indignos de aproximar-nos da mesa do Senhor. Como a ovelha perdida, pelo pecado ferida, eu te suplico perdão, ó bom pastor, que lhe eleison, que lhe eleison. Não tem como aumentar lá. Como ladrão perdoado, encontro paraíso ao teu lado. Lembra-te de mim, pecador, por tua cruz. Cristo como a pecadora caída, derrama aos teus pés minha vida. Vê as lágrimas do meu coração e salva-me. Yeah.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Oremos. Ó Deus, sempre nos preceda e acompanhe a vossa graça, para que estejamos sempre atentos ao bem que devemos fazer. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Leitura do segundo livro dos Reis. Naqueles dias, Naamã, o sírio, desceu e mergulhou 7 vezes no Jordão, conforme o homem de Deus tinha mandado. E sua carne tornou-se semelhante à de uma criancinha, e ele ficou purificado. Em seguida, voltou com toda a sua comitiva para junto do homem de Deus. Ao chegar, representou-se diante dele e disse: Agora estou convencido de que não há outro Deus em toda a terra, senão o que há em Israel. Por favor, aceite um presente de mim, teu servo. Eliseu respondeu: Pela vida do Senhor, a quem sirvo, nada aceitarei. E por mais que Naamã insistisse, ficou firme na recusa. Naamã disse então: Seja como queres, mas permite que teu servo leve daqui a terra que 2 jumentos podem carregar, pois teu servo já não oferecerá holocausto ou sacrifício a outros deuses, mas somente ao Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor fez conhecer a salvação e as nações revelou sua justiça. O Senhor fez conhecer a salvação e as nações
nações revelam sua justiça. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, porque Ele fez prodígios. Sua mão e o seu braço forte e santo alcançaram-lhe a vitória. O Senhor fez conhecer a salvação, e as nações revelam sua justiça. O Senhor fez conhecer a salvação, e as nações sua justiça. Recordou o seu amor sempre fiel pela casa de Israel. O Senhor fez conhecer a salvação, e as nações revelam sua justiça. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Aclamai o Senhor Deus, a terra inteira, alegrai-vos, exultai. O Senhor fez conhecer a salvação, e as nações revelam sua justiça. Leitura da segunda carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, lembra-te de Jesus Cristo, na descendência de Davi, ressuscitado dentre os mortos, segundo o meu evangelho. Por ele eu estou sofrendo até as algemas, como se eu fosse um malfeitor. Mas a palavra de Deus não está algemada. Por isso suporto qualquer coisa pelos eleitos, para que eles também alcancem a salvação, que está em Jesus Cristo, com a glória eterna. Merece fé esta palavra. Se com eles morremos, com eles viveremos. Se com eles ficarmos firmes, com eles reinaremos. Se nós os negamos, também ele nos negará. Se eles somos infiéis, ele permanece fiel, pois não pode negar-se a si mesmo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Tudo dai graças, pois esta é a vontade de Deus para convosco em Cristo Jesus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Aconteceu que caminhando para Jerusalém, Jesus passava entre a Samaria e a Galiléia. Quando estava para entrar num povoado, 10 leprosos vieram ao seu encontro. Pararam à distância e gritaram: Jesus, Mestre, tem compaixão de nós.
Ao vê-los, Jesus disse: Ide apresentar-vos aos sacerdotes. Enquanto caminhavam, aconteceu que ficaram curados, e um deles, ao perceber que estava curado, voltou glorificando a Deus em alta voz. Atirou-se aos pés de Jesus com o rosto por terra e lhes agradeceu. E este era um samaritano. Então Jesus lhe perguntou: Não foram 10 os curados? E os outros 9, onde estão? Não houve quem voltasse para dar glória a Deus, a não ser este estrangeiro? E disse-lhes: Levanta-te e vai, tua fé te salvou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, nós hoje, celebrando o domingo, o dia do Senhor, nós somos convidados a acolher a palavra de Deus, acolher amorosamente esta palavra que Deus nos dirige, e somos também convidados a tomar consciência desta palavra que, de certa forma, nos revela uma atitude que nós, como cristãos, devemos ter como princípio na nossa vida, que deve ser algo para nós, uma constante na nossa vida: a gratidão. Saber sermos agradecidos a Deus por tantas coisas que Ele nos fez, por tantas realidades bonitas que acontecem na nossa vida, a gratidão pela existência, a gratidão pela fé, a gratidão porque Deus está sempre conosco, nos acompanha, nos ama. E esta atitude da gratidão é a atitude que mantém vivo em nosso amor, em nossa vida, o amor de Deus. Se nós nos acostumarmos com as coisas que Deus nos dá, nós vamos entrar numa vida cristã rotineira, ou seja, numa vida cristã que não reconhece o que Deus faz, o que Deus entrega para cada um de nós. Nós escutamos na primeira leitura o segundo livro dos Reis, que nos narra a cura daquele homem, Naamã que era sírio, ou seja, que não era do povo hebreu. E ele descobre em si uma doença gravíssima, a lepra, que naquele tempo, naquela época, tinha uma conotação muito, muito negativa. Não era como ter qualquer outra doença. A lepra era considerada uma doença fruto do pecado. Era a compreensão que aquele povo tinha. Se a pessoa não tivesse ela cometido o pecado, alguém na sua família desobedeceu gravemente a Deus, por isso, ou nela ou em alguém da sua família apareceria essa doença, como um castigo de Deus. E não havia cura para essa doença, não havia uma terapia para essa doença. Isso pode nos parecer um absurdo, mas até poucos anos atrás, até o século XIX, a lepra ainda era vista desta forma. Havia locais nos quais os pacientes, os enfermos desta enfermidade, eram conduzidos, separados da família, separados da sociedade, para esperar morrer de uma forma horrível, já que é uma doença que deforma a pessoa, enfim. Claro, hoje existem
formas de tratamento, e isso já não existe mais. Mas até bem pouco tempo, quem conheceu, por exemplo, um dos santos da igreja, São Damião, da ilha de Molokai, esse homem foi viver nesta ilha com os leprosos e viveu ali anos e anos da sua vida, cuidando para amenizar um pouco o sofrimento daqueles homens e mulheres que eram segregados da sua família, segregados da sociedade, despejados numa ilha para aguardar a morte, sempre de forma muito triste. E ele mesmo adquiriu esta enfermidade e morreu assim. Pois bem, este homem pagão, que não fazia parte do povo hebreu no Antigo Testamento, recebe de Deus a cura, recebe de Deus uma graça imensa para ele, que é a de ser curado desta enfermidade. Na obediência da palavra do profeta, Naamã mergulha naquela água dos rios, do rio que foi indicado para ele, 7 vezes, e sai desta água curado da enfermidade. Esta leitura é uma leitura do Antigo Testamento. Foi escrita muitos séculos antes da vinda de Cristo. Mas é uma das leituras que nos remetem para o batismo. Porque nós, quando recebemos o sacramento do batismo, somos mergulhados nas águas batismais com a lepra do pecado, com esta enfermidade que deforma a nossa vida, que nos afasta de Deus, que nos torna pessoas marcadas por um destino terrível. O batismo nos cura, é este banho da regeneração que nos cura deste mal, desta lepra moral que é o pecado. E depois, no Evangelho, novamente, nós escutamos este texto do Evangelho de São Lucas, que nos fala da cura daqueles 10 leprosos. E um deles era um samaritano. O samaritano era pertencente a um povo inimigo dos judeus. Os samaritanos tinham uma lei diferente da lei de Moisés. Adoravam a Deus não em Jerusalém, mas em um dos montes da Samaria. Era uma religião um pouco misturada com o paganismo, com outras coisas. Por isso os judeus desprezavam os samaritanos. Tinham ódio dos samaritanos. E esse homem, junto com outros 9 judeus, se apresenta diante de Jesus e pede que Jesus tenha compaixão deles todos. E Jesus então ordena que eles se apresentem aos sacerdotes do templo. Por quê? Esta palavra de Jesus. Porque quando alguém era curado de alguma forma da lepra, era preciso constatar a cura. E a pessoa deveria apresentar-se ao sacerdote, que fazia uns testes físicos de sensibilidade para ver se a pessoa de fato tinha superado a doença. E aquele homem, no meio do caminho, se vê curado e ele volta para agradecer a Jesus. É nesse sentido que a mensagem da palavra de Deus neste domingo nos fala da gratidão. A gratidão é a capacidade de olharmos para nós mesmos, de percebermos a nossa fragilidade, de descobrirmos a nossa incapacidade. E tomando consciência disso, nós cristãos não nos desesperamos, não nos revoltamos. Ao contrário, nós sabemos que este Deus que nos ama mandou seu Filho Jesus para vir ao encontro da nossa fragilidade humana e nos curar,
da nossa enfermidade, que é o pecado. A gratidão se fundamenta neste princípio, não só na consciência de que Deus fez muito por nós, mas principalmente no desejo de agradecer a este Deus que cuida de nós, que nos oferece tantas coisas boas na nossa vida. Por isso, na segunda leitura de hoje, o apóstolo São Paulo, nós lemos um trecho da segunda carta a Timóteo, nos recorda que nós não devemos nos esquecer de Jesus Cristo. O trecho que nós lemos neste domingo começa assim: lembra-te de Jesus Cristo. Lembra-te de Jesus. Ou seja, ter sempre viva na nossa mente, na nossa vida, a lembrança deste Deus que nos ama e que enviou seu Filho ao nosso encontro para a nossa salvação. São Paulo diz assim: se com Ele morremos, com Ele viveremos. Ou seja, se com Ele morremos para o pecado, morremos desta lepra, deste mal que é o pecado, porque foi o que Jesus veio fazer, destruir, matar em nós o pecado. Se morremos com Ele pelo pecado, nós ressuscitaremos com Ele para a vida. O cristão, aquele que recebeu o dom da fé pelo batismo, é alguém que vive, não que morre. É alguém que está vivo, não está morto. O pecado é a morte. E a graça que Jesus veio trazer é a vida. Por isso que nós, como cristãos, procuramos sempre estar vivos, não mortos. Estar na graça de Deus e não na situação do pecado. É por isso que a Igreja nos oferece como que esta renovação do batismo no sacramento da penitência, da confissão dos pecados. Porque quando descobrimos em nós a lepra do pecado, o que é que nós fazemos? Nos desesperamos? Nos entristecemos? Desanimamos a nossa vida de cristão? Não, porque nós sabemos que Jesus deixou na sua Igreja este remédio que cura novamente aquela enfermidade que muitas vezes, de forma renitente, procura novamente aparecer e dominar a nossa vida. Ser agradecidos a Deus, como nos pede a palavra de Deus neste domingo, significa, antes de tudo, acolher e colocar em prática na nossa vida todas as coisas que Deus tem e que Ele nos oferece, para que nós possamos viver uma vida de cristãos cheia de qualidade. Peçamos que esta Eucaristia, esta missa dominical, na escuta da palavra de Deus, no alimento da Eucaristia que nós vamos receber, seja para nós um motivo de gratidão e de viver sempre a vida nova de cristãos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, elevemos as nossas súplicas a Deus Pai, que quer salvar todos os homens, mesmo aqueles que não o invocam, nem o adoram. E depois de cada prece, supliquemos, dizendo: Deus onipotente, vinde em nosso auxílio. Deus onipotente, vinde em nosso auxílio. Para que nosso bispo, os presbíteros e os diáconos acolham sem distinções, nem preconceitos, os mais rejeitados que eles se aproximam. Oremos ao Senhor.
Deus onipotente, vinde em nosso auxílio. Para que os médicos, capelães e enfermeiros que assistem aos doentes que perderam toda a esperança recebam como prêmio a vida eterna. Oremos ao Senhor. Deus onipotente, vinde em nosso auxílio. Para que os leprosos e doentes incuráveis encontrem em cada homem que os serve um irmão, uma irmã e a própria mãe. Oremos ao Senhor. Deus onipotente, vinde em nosso auxílio. Para que Jesus, que sofre nos doentes, os pacifique com a graça de sua presença e lhes dê a fidelidade até o fim. Oremos ao Senhor. Deus onipotente, vinde em nosso auxílio. Para que cada um de nós, quando estiver doente, saiba mostrar-se reconhecido com quem o trata, a dar graças a Deus, fonte de todos os bens. Oremos ao Senhor. Deus onipotente, vinde em nosso auxílio. Deus nosso Pai, que enviastes o vosso Filho muito amado para nos curar de todo o mal, dai-nos um coração agradecido, que saiba dar-vos louvor e glória. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Sobe a Jerusalém, Virgem oferente sem igual. Vai apresentar ao Pai teu menino luz que chegou no Natal. Sua cruz, quando Deus morrer, fica de pé. Sim, Ele te salvou, mas oferecestes por nós com toda a fé. Nós vamos renovar este sacrifício de Jesus. Morte, ressurreição, vida que brotou de sua oferta na cruz. Mãe, vem nos ensinar a fazer da vida uma oblação, culto agradável a Deus é fazer oferta do próprio coração. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, com estas oferendas as preces dos Vossos fiéis, para que o nosso culto filial nos leve à glória do céu. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Nós reconhecemos ser digno da vossa imensa glória, vir em socorro de todos os mortais, com a vossa divindade, e servir-vos da nossa condição mortal para nos libertar da morte e abrir-nos o caminho da salvação, por Cristo, Senhor nosso. Por Ele, os anjos celebram vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos aos seus louvores, cantando a uma só voz.
Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai a nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. E concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita, para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, Santo Antônio, os bem-aventurados Manuel e Adílio, e todos os santos, que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja enquanto caminha neste mundo. O vosso servo, o Papa Francisco, a mim, vosso indigno servo, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei
às preces da vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória. Por Cristo, Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna que te entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
recebermos, Senhor, Tua presença sagrada, para confirmar Teu amor. Faz de nós Tua morada, surge um sincero louvor, brota semente. Vem, Senhor Jesus, o coração já bate forte ao te ver. A tua graça hoje eu quero receber. Sem a bênção do Senhor, não sei. Lugar é o rei à nossa frente.
Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso, nós vos pedimos humildemente que, alimentando-nos com o corpo e o sangue de Cristo, possamos participar da vossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bem, antes de dar a bênção final, somente para que vocês acompanhem, a Monsenhor Leonir continua internado lá no Hospital da Unimed de Ijuí, aguardando a liberação, então, que o médico dará, quando o médico achar que deve dar. Nós, tanto ele como nós, né, vivemos essa ansiedade de ver logo o dia que ele volte para casa, mas então temos que entender que depende da liberação do médico. O quadro dele é estável, normalissimamente, está muito bem, não tem mais nenhum tipo de acessório, digamos, de soro, nada disso. Está se alimentando normalmente. Enfim, então é um quadro assim, bastante positivo, bastante bom, mas nós temos que aguardar a liberação do médico. O médico já disse que ele só sai de lá do hospital quando o médico tiver a absoluta garantia de que está tudo resolvido. Mas peço que nós continuemos a rezar por ele, rezamos pela saúde, agora precisamos rezar para que Deus dê muita paciência para ele, porque também não vê a hora de voltar para cá, e, enfim, é compreensível. Uma segunda coisa importante, a comissão de reformas da catedral passou em todas as comunidades do interior, apresentando uma prestação de contas da reforma da catedral. Logo que o Monsenhor estiver de volta para cá, dentro das possibilidades dele, essa prestação será feita também aqui na cidade, para as comunidades dos bairros e também para aqui a comunidade da catedral. É naturalmente que é importante para que nós tenhamos noção da grandiosidade do que foi feito, o que está sendo feito ainda, mas somente para saber assim, tudo caminha absolutamente normal, dentro do cronograma das obras. Não houve nenhum tipo de situação, digamos assim, extraordinária. Tudo caminhou dentro do que era previsto caminhar. A ideia, o desejo, é que no ano que vem, então, no começo do ano que vem, nós voltemos a usar a catedral. E estamos vendo uma data para que nós possamos, então, marcar a reabertura da catedral para que seja feita uma cerimônia bonita e com uma importância para nós, então, recomeçarmos a utilizar a catedral. Possivelmente será no começo da Semana Santa. Então, no comecinho de abril, então, é uma possível data, se antes, não estiver pronto antes, então, nós veremos de fazer antes. Mas tudo isso está sob a coordenação do Monsenhor Leonir, que mesmo estando hospitalizado, tudo, mas está acompanhando todo o andamento das obras que estão sendo feitas na catedral. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Concedei, ó Deus, aos vossos filhos e filhas, vossa assistência e vossa graça. Dai-lhes saúde de alma e corpo. Fazei que se amem como irmãos e estejam sempre a vosso serviço. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Boa noite e boa semana a todos. A vocês também.